Fala galerinha do YouTube, mais um vídeo aí no canal Felipe Importados. Bom, esse vai ser um vídeo bem longo, onde eu vou estar mostrando todas essas caixas de som que vocês estão vendo aí. Esse é um vídeo daqueles, né, para quem gosta de caixa de som, para quem tem tempo, né, para assistir. Então vamos dar início aí. Basicamente eu vou estar falando aqui para vocês. Bom, vou estar mostrando essas caixas, as funções dela, as entradas, o modelo, vou estar dizendo o valor que eu paguei e de quanto é que eu vendo e o preço dela na Shopee. Bom, esse é um vídeo bem longo aí, como vocês podem ver. É um vídeo que a gente vai fazer com mais paciência, né? Já que a gente também precisa bater metas no YouTube. Então peço aí, né, que me entendam, né, esse vídeo bem longo. Bom, vamos dar início aí. Estou com dois celulares aqui. Um eu vou estar testando as caixas e o outro vou estar gravando aí para vocês. Aproveitar e falar aqui, né, que esse celular aqui é o que eu usava antes, é um Mi A2 Lite. Os primeiros vídeos do canal foram gravados com ele, vocês podem ver aí os vídeos mais antigos. E aí quando eu comprei o Xiaomi Redmi Note 11, que eu até postei um unboxing aí no canal, aí foi quando eu trinquei o celular. E esse celular, né, pra quem, não sei se alguém viu o vídeo aí, esse Mi A2 Lite era um celular que eu gostava bastante, mas ele começou a fechar aqui, ó. Aí foi na hora que eu decidi comprar outro, e ele começou também a dar bastante toque fantasma. Segundo alguns técnicos, isso aqui diz que é ar. Diz que é ar, não sei se é ar mesmo, não sei. Sei que ele começou a fechar a tela. Mas ainda dá pra usar, ele tá aqui guardado. E agora vai ser útil nesse vídeo, né? Bom, então vamos deixar de muita enrolação, vamos pro vídeo. Aproximar mais a câmera. Essa é a câmera do Xiaomi Note 11, né? Aqui eu estou gravando os vídeos agora. Lembrando que o Xiaomi Note 11 ele não grava em 4K. Bom, todas as caixas estão aí. Vou começar mostrando aí. Vou começar a menor. Com esse nome aí bem diferente. Não sei se é ketchup. Tem um K misturado com um P ali no início. Mas deve ser ketchup mesmo. Ou seja, KT8903. Vamos às informações. Bom, não sei se vocês vão conseguir ver. Não tem nenhuma informação interessante não. Pronto, desse lado aqui. Aí as informações dela. A bateria de 1200 mAh. Carregamento 5 volts. E tem dois alto-falantes de cada um 5 watts de potência. Ou seja, um total de 10 watts essa caixa aqui. Essa é na cor azul, como vocês podem ver aqui, está marcado. Bom, tirar ela da caixa aqui, mostrar a vocês. Bom, vamos lá. Primeiro, ela de frente, é toda azul com esse detalhe laranja. Vou ver se aqui diz o tamanho dela para vocês terem uma ideia. Não diz, né? Que é muito importante, né, o tamanho da caixa, mas não diz. Mas assim, ela tem em torno de 37 centímetros.
que é o mesmo tamanho da KTS. Bom, vamos aqui atrás. Vocês podem ver aqui, eu vendo ela de 150 na loja. Tem entrada P10, entrada de microfone, cartão de memória, entrada auxiliar, entrada USB, micro USB, seu carregamento, e aqui seus botões. Pular música, pausa na música, volta a música, e o mod, que é onde muda as funções. Ele tem um furinho aqui, eu não sei se é microfone, mas acredito que não. Bom, vou estar ligando ela aqui. The Bluetooth device is ready to pair. Ela tem esse jogo de luz aí. Não tenho certeza se dá para desativar esse jogo de luz. Mas vamos colocar uma música aqui. Espero que eu não tome direitos autorais. Mas vamos lá. No último vídeo eu não testei as caixas, né? Desta vez a gente vai testar aí. Mostrando esses 4 tipos de caixa. Lembrando que nesse vídeo é caixas tamanho médio, né? Eu considero esse tamanho médio, né? Nem pequeno e nem grande. Bom, vou conectar aqui o Bluetooth. Meu celular é bem lento, esse celular antigo. Então, por isso que vai demorar um pouco. Bom, enquanto isso, lembrando que é uma caixa que a gente compra essa caixa a gente compra em torno de 90. A gente revende a 150. Se for à vista, e o cliente quiser algum desconto, né? Se o cliente pedir um desconto, né? Aí, se caso seja à vista, a gente dá um desconto. Uma caixa que, pela potência dela, 10 watts, dá para usar dentro de casa tranquilamente. Pode usar aí dentro de casa que vai ser tranquilo. The Bluetooth device is connected successfully. Tem uma altura muito boa para usar dentro de casa, é ótimo. Propaganda do YouTube, né? Como sempre. Gosto de choro é salgada, mas ensina mais que professor. E dinheiro nenhum no mundo paga água derramada pelos olhos onde só a alma já nadou. Eu naveguei na tempestade, nós é lenha de verdade. O fogo que Deus acendeu, a chuva não apagou. Não comecei a sonhar brincando, eu comecei a sonhar chorando. A comida quase pronta e o gás acabou. Pensei se a fé for do tamanho de um grão de mostarda, troco montanhas de lugares na ponta do dedo. E quando eu descobri a força de cada detalhe, seria covardia minha não ensinar o segredo. Maior que o temporal é a fé que habita em mim, um vendaval de sonho e realização. Maior que o temporal é a fé que habita em mim. Vocês podem ver uma caixa que ela tem um grave, né? Não é absurdamente, mas ela tem um grave. Tem voz também. Então, assim, dentro de casa, tranquilaço, dá para usar ela. Vocês não vão incomodar os vizinhos. E vão dar para escutar de boa. Todo mundo dentro da casa vai dar para escutar de boa. Só se for uma casa muito grande mesmo. Mas se for uma casa pequena, dá para botar o som, dá para escutar tranquilo, dá para... Principalmente se for no quarto, na cozinha, ou então na sala. Agora sim, vai dar uma festa dentro de sua casa. E aí tem gente em tudo que é canto da casa, aí ela vai sofrer um pouco, né? Ela vai sofrer um pouco, porque sempre tem muita gente conversando, né? E aí talvez nem todo mundo vai conseguir escutar o som.
Bom, vamos para a próxima. Bom, vamos para essa Livistar, que eu acredito seja menos interessante do que as outras. Ah, um detalhe que eu não falei da primeira caixa aí, ela não tem controle, não. Ela só vem um cabo de carregar, então ela não tem controle. E ela pega FM e Bluetooth, né? Como eu testei para vocês no Bluetooth. Já essa próxima caixa, ela vem alça, vem controle e o cabo de carregar. A marca dela é Livistar. É marca importada, né? Como todas aí do vídeo. Bom, essa daqui eu não vendo ela tanto por causa do design dela. O pessoal geralmente não se agrada muito. Ela tem 40 centímetros no tamanho, né? A sua altura, né? Ela tem 12 watts de potência. Deixa eu ver, confirmar aqui os dados aqui na caixa. Ela tem 1.200 de mAh, bateria. Na verdade, ela tem 10 watts de potência. Demora de 2 a 3 horas para carregar. Seu Bluetooth pega uma distância de até 10 metros. As informações dela são essas. Então vou mostrar a caixa aí para vocês. Puxar mais a câmera. Bom, vamos nas entradas aqui, né? Aqui é onde você controla o volume. Ele vem com esse lugar aqui para segurar. E vem local para colocar a alça. Aqui e aqui, para ela ficar assim deitada. Ou então você pode colocar desse lado e do outro para ficar em pé. Mas que ela dos dois lados ela tem lugar para botar a alça. Tanto desse como desse outro. Como as entradas. Bom, entrada USB, entrada micro USB para carregar, né? Entrada de cartão de memória, entrada para microfone, mais conhecido também como P10. Ou seja, essa caixa aqui ela não tem entrada auxiliar como a primeira caixa. Aqui é o botão de ligar, aqui os botões, né? Para volta a música, volta, abaixa o volume, o pause, pula a música, aumenta o volume e o mod. Bom, vamos ligar ela. The Bluetooth device is ready to pair. Vamos conectar o Bluetooth. Lembrando que demora um pouco para me conectar por causa do meu celular antigo, que é bem lento quando eu chego nessa parte do Bluetooth, né? Quando eu vou conectar o Bluetooth, o celular ele trava bastante. The Bluetooth device is connected successfully. Só vai sentar na mesa quem rachou o pão. Maior que o temporal é a fé que habita em mim. Um vendaval de sonho e realização. Maior que o temporal é a fé que habita em mim. Só vai sentar na mesa quem rachou o pão. Quem acreditou que abraçou a causa e foi sujeito homem, não abandonou. Hoje bebe o que nós bebe, come o que nós come. E quem me guardou na memória comemora que eu sinto que é nossa hora em qualquer noite além. Bom, eu achei que essa caixa aqui ela tem menos grave, mas ela tem mais voz do que a da marca Ketchup. Não sei se vocês tiveram a mesma impressão, mas foi a impressão que eu tive aqui testando a caixa. Lembrando que é a mesma potência, as duas, 10 watts.
Só que eu achei que a primeira ela teve mais grave e essa segunda teve menos grave e mais voz. Bom, essa caixa aqui ela custa mais caro do que a primeira. Ela custa em torno de 120. Essa da marca Levistar, essa última que eu acabei mostrando a vocês. Então assim, a gente vende ela de 200. Então assim, entre as duas aqui, eu pegaria a Ketchup, por ela ser mais barata e ter praticamente o mesmo som. Bom, vamos para a terceira caixa de som. Dessa vez, vamos pegar essa daqui da marca Atomo. Essa ela também vem com alça e controle. Ela basicamente vem com os mesmos acessórios da última caixa. Elas são muito parecidas, são conhecidas como caixa de som Vulcão. Ou seja, elas são muito parecidas. Essa daqui só muda mais o design dela. O modelo dela é mais atraente, né? Elas são conhecidas como Vulcão. Vamos lá as entradas. Bom, já podemos ver aqui uma diferença dela para a Levistar, né? Ela tem entrada auxiliar, tendo também todas as mesmas entradas da marca Ketchup, né? Entrada P10, auxiliar, cartão de memória, USB e micro USB. Tem um painelzinho aqui também. Esqueci desse detalhe, né? Que as duas últimas caixas tem esse painel e a Ketchup ela não tem. Bom, vamos testar o som. Antes de testar, vamos às informações da caixa. Bom, já essa, como vocês podem ver aí, ela tem 12 watts de potência. Tem uma bateria de 1200 mAh. Sua entrada de carregamento também é 5 volts. Estou conferindo aqui a bateria das caixas. As três primeiras caixas, a bateria são todas de 1200 mAh. A única diferença é que as duas primeiras são 10 watts e essa daqui é 12 watts. Então a gente espera que essa seja mais alta do que as The duas. Bluetooth device is ready to pair. Que essa daqui seja mais alta do que as duas primeiras caixas. Bom, vamos conectar ela. Esse jogo de luz dá para desligar, viu, galera? Ajuda a economizar mais a bateria da caixa. Esse modelo aqui eu tô com duas caixas dela. Tô com essa azul e com essa preta. A mais procurada é essa toda preta. Essa caixa também ela custa o mesmo valor da última caixa, em torno de 120. The Bluetooth device is connected successfully. Então, vamos lá. Aleatório, onde a Saveiro fez história. Só contando as precatórias, mandando as dedicatórias. E um frasco do perfume com o cheiro da vitória. A divisão vai ser igual, não posso fazer feio. Se eu tenho um, acredita, então nós dois tem meio. Qual é a graça do sorriso egoísta que não deu casa com a mãe, mas só desce champanhe na pista, ai ai. Dos olhos caiu uma chuva em pleno verão. Em casa faltava ter água e chovia unção. Maior que o temporal é a fé que habita em mim. Um vendaval de sonho e realização. Maior que o tempo. Essa é bem mais alta.
Você vê com 2 watts de potência a mais do que as 2 primeiras caixas. E a gente percebeu aí que a Vulcão original, né, que é essa, ela tem um grave maior, tem uma altura maior, só que no máximo ela distorce também, né? Igual as outras caixas, talvez até mais do que as outras, do que a primeira no caso, da marca Ketchup. Então assim, comparando ela com as outras 2 primeiras caixas, acredito que seria mais interessante essa do que as 2 primeiras caixas. Lembrando que a diferença de preço é de R$50 da Ketchup para essa da marca Atomo, que é conhecido como a Vulcão, né? A Vulcão original no caso. Então assim, por 2 watts, acredito que ainda compense comprar ela do que a da marca Ketchup. Também por ela vir alça, vir controle, né? Coisas assim que faz uma diferença, né? São detalhes, né? Mas são detalhes que tornam diferencial para as 3 caixas. Bom, vamos agora para a última caixa, mais aguardada, a KTS. Já tem vídeo dela aí no canal, vídeo que deu até que bastante visualização. Tem vídeo dela no Shorts também, que deram também bastante visualizações. É isso aí, a última caixa. Ela é uma caixa que tem bem maior potência. Então a gente sempre espera mais dela do que para com as outras. Bom, vamos lá. Vou abrir ela aqui mesmo. É a caixa que eu estou mais vendendo agora no momento. É essa daqui. Inclusive, de ontem para hoje foram vendidas 2. Uma ontem e uma hoje. Esse vídeo está sendo feito domingo agora, dia 22. Quer dizer, já é dia 23. Domingo, dia 23. Durante essa semana foram vendidas bastante caixas desse modelo aqui. Dos outros modelos eu não vendi nenhum. Quer dizer que eu me lembre não. Mas esse modelo aqui, acredito que seja já a 5ª caixa que eu estou vendendo nessa semana dela. 4ª ou 5ª. Bom, já fiz um vídeo sobre ela, mas vamos lá mostrando, né? Os botões. Aqui é onde muda o LED. O jogo de luz na frente, que eu vou mostrar a vocês. Onde muda as funções. Botão de voltar a música, baixar o volume. Play, pause. Botão de aumentar o volume, pular a música. E o básico, que eu ainda não sei ainda a sua função direita. Bom, suas entradas. Entrada auxiliar, entrada P10, cartão de memória, USB e micro USB. E o botão de ligar. Ou seja, vem todas as entradas completas. É uma caixa que não tem controle. Ela não vem com um controle. Bom, tá aí seu jogo de luz. Vou testar aqui. Enquanto eu vou testando, eu vou mostrando para vocês. O vídeo já está chegando a 24 minutos. Como eu disse, é para ser realmente um vídeo longo. Preciso bater algumas metas aí de horas no YouTube. Então a gente vai ter que postar alguns vídeos longos. Bom, conectado. Vamos lá.
Lembrando que essa caixa é 20 watts, ou seja, a gente espera que ela seja bem mais alta. Vamos aumentar o volume dela e vamos tirar a dúvida, né? Bom, no celular já está o volume máximo, agora vamos para a caixa de som. Já vou! Covardia minha não ensina o segredo. Maior que o temporal é a fé que habita em mim. Um vendaval de sonho e realização. Maior que o temporal é a fé que habita em mim. Só vai sentar na mesa quem rachou o pão. Maior que o temporal é a fé que habita em mim. Um vendaval de sonho e realização. Maior que o temporal é a fé que habita em mim. Só vai sentar na mesa quem rachou o pão. Quem acreditou que abraçou a causa e foi sujeito homem, não abandonou. Hoje bebe o que nós bebe, come o que nós come. E quem me guardou na memória comemora que eu sinto que é nossa hora. Em qualquer noite bem mais alto, como vocês podem ver. A gente muda o volume, a caixa automaticamente ela vai mostrando, né, que a gente está reduzindo a altura, ó, aumentando. Vou aumentar aqui para vocês verem. Pode perceber aí, né? Segurei o botão do volume, ó. Mas só desce champanhe na pista, ai, ai. Vamos mudar agora os seus LED. Em casa faltava ter água e chovia a unção. Maior que o temporal é a fé que habita em mim. Um vendaval de sonho e realização. Maior que o temporal é a fé que habita em mim. Só vai sentar na mesa quem rachou o pão. Maior que o temporal é a fé que habita em mim. Um vendaval de sonho e realização. Maior que o temporal é a fé que habita em mim. Muito massa essa caixa. É uma caixa que é bem mais cara. A gente vende ela no valor de uma caixa Vulcão, mas é uma caixa que é para ser 220. Na Shopee ela tá 270. É uma caixa que é bem mais alta. Sua bateria é de 2.400 mAh. Porém, quando usada com LED, descarrega bem rápido. Seu tempo de carga tem que deixar de 3 a 4 horas para carregar completo. E sua duração de bateria é 2 horas. Lembrando que você pode levar ela em um eletricista e aumentar a quantidade de bateria e colocar ela, né, para durar bem mais, né? Basta você ter uma pessoa de confiança que saiba fazer isso. Então, sem sombra de dúvidas, essa é a melhor caixa que eu tenho no momento na loja, enquanto não está chegando novidades. E a caixa que eu estou mais vendendo agora é essa KTS 1266. Bom, vou deixar o link aí das caixas que eu encontrar na Shopee ou no AliExpress. Vou deixar o link aí para quem quiser adquirir alguma dessas caixas. Lembrando, se fosse para me indicar uma a vocês, seria a KTS, né? Essa última. Para mim a melhor caixa que eu tenho no momento. Qualidade de som, grave, altura, né? Voz. E ainda tem o jogo de luz, que é muito interessante. Para quem gosta de caixa de som e não quer aquelas caixas muito grandes, né? Tem essa caixa aí que você pode estar usando e tirando onda aí, né? Com esse LED de JBL. Bom, muito obrigado a todos que ficaram até o final desse vídeo. Claro que foi um vídeo bem longo aí, cansativo. Mas a gente precisa bater algumas metas. Por isso a gente vai precisar produzir bastante conteúdo com um tempo longo até conseguir bater as metas que o YouTube exige. Bom, deixa o like, se inscreva no canal aí quem gostou, comente aí caso tenha alguma dúvida.
Eu ainda não tenho loja online. Na verdade tenho, mas ainda não vendo esses produtos lá na minha loja. Mas quem sabe um dia possa estar vendendo. E aí vai ficar mais fácil para quem quiser adquirir e me ajudar também. Muito obrigado a todos, valeu e tenham um ótimo domingo, uma ótima semana. Valeu. Deus abençoe a todos.